O que é que você acha aqui do restaurante Mãe e Filha? Ótimo. Comida boa, caseira. Legal, muito bom. E hoje você está levando duas marmitas e além de sobremesa? Uma marmita. Uma para mim e uma para um colega minha de trabalho. Você indicaria? Com certeza. Indico. Qual que é o seu nome? Fernanda. Você mora onde? Eu moro aqui próximo aqui. Tá, é. Tá, obrigado. E você? Obrigada. Qual é o seu nome? Andreina. Você sempre pega marmita aqui? É, tô começando agora a comprar aqui. O que você acha da... Ah, eu adoro a comida daqui. Seu nome? Solange. O que você acha do... Muito bom, maravilhoso. É, você sempre compra aqui? Sempre compro. E além disso, vai levando a sobremesa? Vou, com certeza. Esse aqui que é o principal. Você indicaria? Com certeza. Olha, hoje eu estou aqui no restaurante Lanchonete Mãe e Filha com a proprietária Patrícia Cupido Martins, que ampliou o seu restaurante para atender melhor. Qual que foi a melhoria que você fez hoje no seu restaurante? Olha, você é a prova viva, né? Que eu comecei pequenininho e agora eu tirei algumas paredes, praticamente tirei tudo para melhoria, porque meu espaço estava muito pequeno, agora... E hoje, o que, que você serve hoje aqui? Qual que é a essência de tanto público vir aqui no restaurante? Amor, né? Amor, carinho, dedicação. E os, hoje você tem arroz, feijão, a gente viu salada, bife, frango. O que, que você tem para oferecer para o pessoal? Hoje a gente tem 8 tipos de salada, né? Aí cada dia a gente está fazendo uma salada diferente, uma carne diferente. Aí em breve a gente vai fazer a churrasqueira, já fez o ponto, né? Só instalar. E aí hoje tem o bife, arroz, feijão tropeiro, feijão de caldo, verduras, enfim, tem várias variedades. Isso assim é todo dia, de segunda a sexta. E na sexta-feira a feijoada, né? É. Chama o convite do pessoal para comer essa feijoada na sexta. Feijoada da minha mãe é maravilhosa. Quem gostar pode vir. Ah, e você também, Marmitex serve? Serve a Marmitex também. É só ligar. É só ligar. A partir de R$10 o nosso Marmitex. Ok, e você fica aqui hoje próximo ao supermercado Store? É, tô num local bem bom, né? Bem em frente ao Super Store. E aí também tem o Lava Jato do João, que fica bem próximo também. É isso aí, o Jornal de Olho Social acompanhou desde o começo, o início da primeira portinha e hoje com o amor que ela fala, Deus no coração, e ela vem servindo atendimento, comida de qualidade. Hoje ela já ampliou 2 ou 3 vezes, né? Agora, 3 vezes, né? 3 vezes. Acho que é a última vez, porque não tem como só subir pra cima. Não, mas você, com fé em Deus, você vai mudar pra um lugar melhor, com espaço bem maior quando chegar muita gente. Ah, sim, espero, né? Estou aqui agora com a Deusa Cupido, que é responsável de fazer essas delícias para atender o povo de Trindade. Qual que é a essência de fazer essa delícia aí e trazer mais povo, mais a população para degustar do seu restaurante? Com mais amor, com mais carinho, dedicação. Que a gente aqui, a nossa comida aqui, ela é uma comida caseira, de roça. Tudo aqui é de roça mesmo. Manteiga de porco, essas coisas de antigamente. Aqui não tem nada assim, como é que eu explico pra você? Essência que eles põem pra... É, eu não coloco nada, é só o sal, o tempero, o amor e o carinho para as pessoas aproveitar o nosso sabor da nossa comida roceira mesmo. Tá, e vocês começou aqui pequenininho, hoje vocês teve que ampliar o espaço para atender. Isso, a gente começou com um cômodo. Um cômodo, depois passou para o segundo cômodo, terceiro, quarto, quinto, agora já nós estamos no sexto cômodo. A gente começou que vai fazer 3 anos em março agora, que a gente está estabelecido aqui nessa restaurante. E nós do Jornal de Olho Social parabeniza você aí, porque a gente também veio cá saborear e a gente transmite aí para o pessoal para que venha aqui degustar desta comida caseira. Eu agradeço a todos vocês, os povos de Trindade, de região, que vem muita gente de fora comer aqui para sentir o sabor da comida roceira que é a nossa, né? Eu agradeço a todos, agradeço você de amor e carinho de todo coração. Esse aqui é doce de leite, é o doce de leite caseiro. Esse aqui é a Patrícia, que faz, Deus, quando a gente abriu o restaurante, a gente serve o doce de leite. Esse aqui é um pudim caseiro. Esse aqui é o... A gelatina,
A gelatina de morango com maracujá é uma delícia. Venha saborear do nosso pudim, a gelatina e o doce de leite caseiro. Olha, e eu sou meio ambicioso por doce, então vou separar aqui, ó, um doce de leite, um pudim e uma gelatina. E vou experimentar um por um. Vamos lá. Que delícia. Gelatina. Agora é o pudim. Delícia também. Agora o doce de leite. Gente, uma delícia. Vale a pena você vir aqui no restaurante e lanchonete Mãe e Filha, aqui na cidade de Trindade. Além da comida caseira, aquela caseira mesmo, você também saboreia da sobremesa. E o Jornal de Olho no Social, a qualquer instante, trará notícia para você.